ataques não podem ser bloqueados. Logo, os guerreiros aprendem a desviar desses golpes. A lança pode ser derrotada com algum treino. Os fantasmas batem nos tambores para pedir ajuda aos kamis. Samurais são capazes de canalizar o poder dos kamis pela katana, drenando a vida do inimigo. O samurai mais habilidoso domina a maior expressão de força explosiva. Os militares, pô. Deixa eu mandar uma opinião aqui. Intencionais na expressão de suas conquistas. Obrigado. Vamos. Quero ajuda. Samurais lutam por honra, legados e seus novos senhores. Os livros de história estão cheios dos atos. Caçadores são unos com o arco. Eles matam unis a longas distâncias com uma única flecha bem calculada. Têm habilidades muito além das nossas. Eles podem focar seus sentidos e detectar a presença do inimigo de longe. Vem! Agradeço. Uma ajudinha!